Olá, meu irmão cuteleiro, eu sou o professor Berardo, seja muito bem-vindo ao meu canal. Para mim é uma grande honra ter você como espectador. E eu te convido, se você ainda não é inscrito, que se você se inscreva, clique no sininho, tá? Tá aí, do lado de baixo, é, do lado direito da tela do computador, né? Da tela do YouTube. Você clica ali e você vai ser notificado a cada novo vídeo. Se você puder me ajudar, retribu retribuindo um pouco do meu esforço, que você possa compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais compartilhar o link lá com o seu grupo de WhatsApp com seus amigos vai me ajudar muito o crescimento da cutelaria brasileira e também a evolução do meu canal tá e também não vá embora antes de conferir também ao término do vídeo os links da descrição do vídeo onde você vai encontrar uma grande quantidade de material técnico a respeito da cutelaria para você que é um cutelheiro para você que quer se tornar um cutelheiro e para você que é um amante da nossa querida cutelaria, da nossa arte maravilhosa. tá Nesse vídeo, eu quero falar para você um tema que está muito atual no Brasil de hoje. Tá? Eu vou falar do cuteleiro e a reforma da Previdência. Tá? Todos devem estar vendo que é, a reforma da, da, da Previdência é o que mais tem é, sido falado nas mídias. É, nos jornais, na internet, etc. Por quê? Porque a Previdência está numa condição ruim. Se o Brasil seguir em frente é, com a, a, a formulação da Previdência Social que nós temos hoje, muito provavelmente em alguns anos o país vai quebrar. E sabendo disso, o nosso presidente Jair Bolsonaro foi eleito inclusive como uma das suas principais propostas de campanha, realizar a tão é, necessária reforma da previdência. Com isso, a grande maioria dos brasileiros terão aí aumentado o seu tempo de contribuição, ou seja, vão é, ter que trabalhar anos a mais, às vezes muitos anos a mais, para poder, enfim, ter a merecida é, e tão esperada a aposentadoria, tá? Para você ter uma ideia, é, o meu barbeiro, o seu Pedro, Pedrão, meu amigo aqui da cidade de Catanduva, quando eu cortava cabelo, né, depois eu comecei a raspar, caiu uma parte e comecei a raspar em casa. né? É, mas quando eu ainda cortava cabelo, eu cortava no seu Pedro, que é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa muito do bem. E, e ele mencionou várias vezes para mim que ele se sentia profundamente traído. É, pelo governo federal, por quê? Porque ele passou a vida toda produtiva dele, ele trabalha ainda, né? Mas ele passou a vida toda produtiva dele é, recolhendo sobre seis salários mínimos, ou seja, hoje era para ele estar recebendo algo em torno de seis mil reais, visto que o salário mínimo está muito próximo de mil reais, né? Era para ele estar tá recebendo aí seis mil reais de aposentadoria e ele re é, recebe. 1,3 salários mínimos, ou seja, em torno de 1.300 reais. Então ele contribuiu muito tempo com isso e ele recebe somente uma fração, menos de um quarto daquilo que ele deveria receber. Por que que isso acontece, meu irmão? Porque é grande parte desse dinheiro que foi contribuído, recolhido pelo seu Pedro, ele é destinado a pessoas que têm privilégios, que têm é, grandes incorporações salariais, é, que têm salários é, astronômicos, aí pessoas têm nós temos algumas categorias profissionais que as pessoas se aposentam aí ganhando 60, 80, 100 mil reais, tá Então o grosso desse dinheiro vai para esses grandes salários né? e acaba a prejudicar as pessoas da classe mais baixa que têm um rendimento menor, ou seja, o pobre acaba pagando a aposentadoria do rico. Na realidade, é isso que acontece, tá? E aonde, professor, que a cutelaria, onde que o cuteleiro entra nessa história? Se você já é um cuteleiro, ou se você tem a ideia de se tornar um cuteleiro, que é uma coisa que eu super recomendo a todo mundo, porque a cutelaria é uma carreira maravilhosa que te traz muito retorno emocional, que te traz um bom retorno financeiro, desde que você tenha é, o seu um grande cabedal técnico, que você tenha um, um conhecimento sólido, tá? É, e e, e for um cara comprometido para trabalhar bastante, para é, para ter foco de entrar na oficina e produzir, você tem a possibilidade de ter um salário muito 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 maior do que a grande maioria dos trabalhadores brasileiros. Então, se você já é um cuteleiro, se você pretende se tornar um cuteleiro, é, Eu ofereço curso online, tá? Basta você clicar no link da descrição desse vídeo, você vai ter a possibilidade de ver, tá? Você tem a possibilidade de ter um grande cabedal de uma nova carreira, de uma promissora carreira profissional, é, estudando na sua casa, no seu computador, no conforto do seu lar. Mas a minha recomendação é o seguinte para que nós, coteleiros, não venhamos a cair na vala comum é, da, da previdência social, de ter que eventualmente se aposentar lá aos 65 anos, ou depois de 40 anos de contribuição, a gente ainda não sabe como vai sair, como vai ser formatada, é, é, serão formatadas essas propostas que vão virar lei no, é, num futuro breve, provavelmente... Que você faça uma previdência privada. Tá? Baseado naquilo que eu acabo de mencionar, que o cuteleiro tem a possibilidade de ter um salário que, via de regra, é muito maior do que a grande maioria dos trabalhadores brasileiros, é interessante que você vá a uma instituição financeira, um banco, confiável, e veja lá as possibilidades de você fazer uma previdência privada. Tá? Já mencionei a respeito disso. Num, cur... num, num dos meus vídeos, que se chama Planejamento de Carreira na Cutelareza. Se você ainda não assistiu, dá uma conferida nesse vídeo que é muito interessante. tá Mas vá, vá ao banco, vá num banco, vá num outro, existem várias propostas diferentes, e vê aquela com a qual você vê mais retorno para você, mais vantagem. Se você se condicionar baseado no fato, que vai ter um bom rendimento financeiro trabalhando como cuteleiro, a deixar uma parcela é, razoável desse seu rendimento, que nunca é interessante que a gente gaste tudo aquilo que a gente ganha, né? óbvio. é óbvio, destinar, pensando no seu futuro, tendo esse dinheiro investido é, numa, numa renda que vai render muito mais do que o dinheiro recolhido e aplicado pelo governo federal. Uma renda que, a qualquer momento da sua vida, se você tiver um problema sério, você pode ir lá e resgatar. Vamos supor, eu estou recolhendo para minha previdência privada já há 20 anos. E eu tenho um problema sério de saúde. Eu tenho como resgatar todo esse montante de dinheiro. Tá? No, é, na sua previdência é, é, federal, é, estatal, você não tem possibilidade de fazer isso. Na privada, sim. E, se você se planejar corretamente. Você pode, por exemplo, se dar o luxo de planejar e falar assim: pô, eu estou com 20 anos, eu vou fazer uma previdência privada e quero me aposentar com 55. Ou, por exemplo, eu quero me dar o luxo de chegar aos 50 anos e trabalhar menos horas por dia. Por quê? Porque eu já tenho dinheiro investido que me dá algum retorno, eu já vou estar tirando algum salário daquilo ali suficiente para me sustentar para o resto da vida. Então, eu quero ter o direito de continuar trabalhando na cutelaria, porque isso é prazeroso para mim, mas eu quero ter o direito, por exemplo, de só trabalhar o período da manhã. O período da tarde eu vou dedicar aos meus filhos, ou aos meus netos, ou aos meus sobrinhos, a fazer uma atividade física, a fazer uma leitura, a qualquer coisa que cada um tenha interesse na vida. Tá? Então, a grande vantagem de, de, de ser um cuteleiro, e fazer a previdência privada é isso. Você faz o seu próprio planejamento, tá? Nos bancos, você vai ter a possibilidade de saber, pô, quanto que eu quero receber daqui a 20 anos ou daqui a 30 anos? Quanto eu quero receber por mês? Ó, para você, para você ter um rendimento de, por exemplo, 3 mil reais por mês, você tem que começar a aplicar hoje X mensalmente, tá? Aí você vai ter um é fácil de fazer um planejamento e, óbvio, nem tudo na vida da gente ocorre como a gente planeja. Mas, se nós não planejarmos, não plantarmos agora, impossível que a gente colha lá no futuro. tá? Então, para você que é cutelero, para você que tem o sonho de se tornar um cutelero, ter uma carreira sólida, uma carreira respeitável, uma carreira que vai te proporcionar um rendimento financeiro muito acima da média do brasileiro, é, faça a Previdência Privada. Me ouça, é, siga esse conselho né, e abra... Consulte nos bancos, faça uma previdência privada a partir de agora. Pô, eu só tenho 18 anos, professor. Pô, melhor ainda, você vai ter muito mais tempo para contribuir consigo mesmo. Lembrando que você pode tirar o rendimento mensal e, na eventual necessidade, você pode tirar o um montante total, tá bom? Então, é, faça isso. É, plante para que você colha na sua vida no futuro, tá bom? Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, é, clique no sininho, compartilhe esse vídeo, me ajude a divulgar o canal e a nossa cutelaria, tá? E dê uma olhada nos links da descrição do vídeo, onde você vai encontrar muito material interessante a respeito da nossa amada cutelaria, tá bom? Grande abraço e fique com Deus.